turminha, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. A Pro está morrendo de saudade de vocês. Não vejo a hora da gente se encontrar. Mas eu espero que esteja tudo bem aí na casa de vocês, junto com o papai e com a mamãe. Então, mesmo estando longe, a Pro lembrou de vocês. E eu lembrei que nós estamos entrando num tempo muito bom, um tempo que todo mundo gosta, que é uma comemoração muito legal, que é o mês de junho, onde a gente comemora as festas juninas, as festas de São João, que a gente canta aquelas musiquinhas. Lembram das músicas? O balão vai subindo, vai caindo a garoa, o céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Lembraram das musiquinhas? Espero que vocês lembrem de muitas, porque eu quero ouvir vocês cantando e quero que vocês mandem para mim poder ver, tá bom? Hoje eu vou trazer uma história para vocês e eu espero que vocês gostem. É uma história que conta sobre uma festa junina que aconteceu lá na floresta. Vamos conferir a história? Beijo para vocês! Arraiá na floresta vem cá. O mês de junho chegou e na floresta vem cá os bichos se reuniram para planejar o arraiá. Decidiram que o castor, por entender de madeira, ficaria combinado, iria fazer a fogueira. A galinha e a pata, cozinheiras de mão cheia, fariam a comilança para todos encherem a pança. Todos queriam provar o cuscuz, canjica e mungunzá. Estavam todos ansiosos para a festança começar. Para o arrasta-pé animar, resolveram então chamar o carneiro sanfoneiro e a festa brilhantar. Toda festa que se preza deve ter um bom cantor. E os bichos se lembraram do sabiá mestre Dodô. Pensando em soltar balão, ofereceu-se o macaco Cupido. Mas os bichos lhe disseram: soltar balão é proibido. Dona Cabrita chegou, juntamente com o pavão. Os dois vestidos de chita causaram admiração. Por prezarem a amizade, divertiram-se de montão. A festa foi muito animada. Viva São Pedro, Santo Antônio e São João!